Olá, você, muito bem-vindo, muito bem-vinda, vocês que acompanham a programação da TVA. Está no ar mais uma edição do Edição Extra. Vamos tratar nessa edição dos principais trabalhos, encaminhamentos e discussões dos deputados na Assembleia Legislativa de Santa Catarina nesta semana. Uma semana um pouco mais curta, porém não menos intensa nos encaminhamentos parlamentares. Um dos principais temas que dominou a pauta foi a questão da segurança escolar, com a primeira reunião do Conselho Escolar pilotada pelo presidente Mauro de Nadal. Para discutir este e outros temas, estão conosco Altair Maganin, do portal SC Todo Dia, jornalista consagrado, e também Denis Luciano, da NSC TV de Criciúma, que pega todo o nosso Grande Sul. Bom, quem não lembra da tragédia, da barbárie que aconteceu em Blumenau, na creche Cantinho Bom Pastor? Mobilizou autoridades do país inteiro e até do mundo inteiro, com uma repercussão enorme, com aquela barbárie que matou 4 crianças e feriu outras 5. E o tema segue repercutindo entre as autoridades. Essa semana, o deputado Mauro de Nadal, na quarta-feira, pilotou uma reunião de várias entidades, com mobilização total da Assembleia Legislativa, visando a criar um projeto comum de segurança nas escolas e acompanhamento também desse projeto. Quer dizer, é uma mobilização da sociedade, das autoridades, em torno de um tema tão premente. Eu quero ouvir vocês, as primeiras considerações. Altair Maganin. Bom, primeiramente é um prazer participar mais uma vez do Edição Extra, ao lado dos amigos Fabiano Lemos e Denis Luciano. Esse projeto, essa iniciativa da Assembleia Legislativa é bastante louvável, né? O cidadão catarinense espera uma resposta das autoridades públicas, de todas as esferas, né? Aqui, mais especificamente no âmbito estadual, mas também é necessário que os municípios, né? E até mesmo que seja estendido para as instituições particulares, haja um alinhamento em relação a esse reforço na segurança pública, que é uma discussão bastante difícil, né? Envolve as questões pedagógicas, as questões, não só da segurança em si, né? Da sensação de segurança para os alunos, para os pais, para os professores, mas também, de que ponto e de que forma não vá ferir o dia a dia, né? O ensino de uma forma como um todo. E aí eu acho interessante a iniciativa de se construir um projeto conjunto, discutido entre as forças da sociedade e amadurecido, né? Sendo que essa comissão tem aí o prazo de 90 dias, sem atropelo, sem aquela questão, então tá, estamos no clamor do momento, vamos fazer um projeto. Ou então, pior, né? Cada deputado sugere uma coisa, um puxa para um lado, outro puxa para o outro, muitas vezes deixando algumas pontas soltas. Então, eu entendo que essa iniciativa de juntar todos em um grande grupo, promover audiências públicas, visitas técnicas, e depois, no final, apresentando um projeto amadurecido, penso que seja um caminho importante, né, para que fatos lamentáveis como esse não se repitam. Denis, é com você, suas considerações iniciais sobre essa mobilização na Assembleia Legislativa em torno do tema. Pois não, Fabiano, cumprimentos a você, ao Altair, a todos da TVA. E há poucos dias eu e o Altair tivemos a oportunidade de compartilhar uma entrevista com o presidente Mauro de Nadal. E tratamos a miúde sobre esse tema. E me chamou muito a atenção, sabe, amigos, a forma serena como o presidente admitiu o seguinte erro coletivo que Santa Catarina cometeu. A creche de saudades, a crise e o crime e tudo o que aconteceu lá, não nos ensinou, porque o próprio presidente Mauro admitiu que ninguém esperava uma reincidência depois daquilo que aconteceu lá. Ninguém esperava que fosse acontecer de novo algo do gênero ou até pior. E, infelizmente, aconteceu num espaço de 2 anos. E agora sim, com base nesse acúmulo, porque muitos elevaram a voz, e até nós aqui no Sul, para dizer o seguinte: poxa, como permitimos acontecer de novo? Mas aí existem N fatores que transcendem muitas vezes a questão da órbita política. Mas no que está na órbita política, nós vemos uma ação muito prudente, muito bem guiada pelo presidente Mauro, muito subsidiada daquilo que precisa haver, que é o quê? O tempero técnico disso. Agora não é hora apenas e tão somente de discursos e de teorias. Agora é hora de elencar elementos práticos. E para isso, o que se faz? Se une um colegiado àqueles que poderão tecnicamente agregar. E é justamente o que a Assembleia sabiamente faz com esse conselho, com esse enorme conselho que é montado
nesse intuito, e outra, a intenção já transformada em um calendário de levar essa discussão às cidades polos do interior, ela é extremamente pertinente porque coloca a raiz, a base, que está na essência da Alesc pela sua representação e seu papel, no meio desse debate, com voz ativa nesse debate. Eu tenho certeza que um comportamento que eu tenho deve ser extensivo a vocês e a muitos que nos assistem. Depois do ocorrido em Blumenau, a gente passa diante de estabelecimentos de ensino com outro olhar. Eu tenho cada um que eu passo aqui em Criciúma e nas cidades do Sul e onde eu vou, eu tenho olhado de uma outra forma, diferente, nesse último mês. A gente olha a altura do muro, a gente olha se tem grade, a gente olha se tem portão. Eu tenho um filho de 3 anos, então isso potencializa ainda mais individualmente, e eu cito isso porque eu tenho certeza que muitos catarinenses estão fazendo isso, que é uma, digamos, contribuição espontânea e individual para isso que a Alesc concentra em um amplo debate por Santa Catarina, que mais, amigos, vai deixar um legado. Eu tenho certeza que o que sair disso aí será um legado a longo prazo, que aí vai nos conferir uma segurança maior para essa prestação de serviço de educação à comunidade, à sociedade catarinense. Muito bem observado, acho que a condução do deputado Mauro Nadal realmente é serena, ele é um deputado sereno, e vai deixar uma contribuição, como tu colocaste, Denis, e como o Walter também colocou, além da questão personalista, né? Acho que também é um ponto que a gente tem que foi batido, tem que ser trazido e rebatido, que não é momento para personalismo, é momento realmente para levar adiante uma questão premente e realmente mudou o olhar sobre as creches e os estabelecimentos de ensino, porque ali tem vidas frágeis, né? De muitas maneiras desprotegidas. Eu quero aproveitar o gancho dessa nossa conversa e perguntar também a vocês sobre esse assunto, começando com o Altair. As medidas que foram anunciadas até aqui pelos principais governos municipais, a começar por Blumenau e também pelo governo do Estado de Santa Catarina, qual a avaliação que você faz, Altair? Pois é, essa questão do policial armado na escola, eu acho que ela foi... dá para olhar por dois lados, né? Ela foi acelerada, ela foi uma reação rápida do governador e a Assembleia deu uma resposta rápida também. Foi bom no sentido de que, né, vai agilizar o processo, vai ter mais um reforço na segurança, mas a gente sabe que esse ambiente escolar ele é sensível também em relação a muitos outros aspectos, né? São crianças, são jovens, são pessoas em formação, né? Dia desses, estava vendo pela TV uma reportagem sobre a implementação do detector de metal em determinado município de Santa Catarina. E eu fiquei olhando aquela imagem e também como pai de uma criança de 5 anos, me deu assim, me despertou uma reflexão, me chocou aquela imagem, né? De você ter que submeter crianças jovens a um detector de metal, né? Então, qual é o impacto disso, né? Qual é o impacto disso na saúde mental das crianças, na formação do caráter das crianças? Elas nascem com uma visão mais realista de mundo? Ou então elas deixam aflorar sentimentos como ansiedade, medo, temor em relação à violência? Então, eu não tenho essas respostas e acho que toda e qualquer discussão muito assodada, ela traz como um aspecto negativo, né? Aí sim, um aspecto negativo, o fato de poder deixar aí algumas pontas soltas. Por isso é importante essa iniciativa da Assembleia de discutir com maturidade e deixar com que o projeto amadureça em relação às suas necessidades. Também por meio das audiências públicas, como pontuou o Denis, né, que vão ser de fundamental importância. Porque dentro da própria Assembleia nós vamos ter aqueles deputados que vão entender que a arma resolve, que o policial vai resolver, outros vão entender que há impactos no campo pedagógico, que não se ensina com a arma, que daqui a pouco vai ter uma briga e vai entrar lá um policial armado para separar 2 crianças ou 2 jovens. Então, é uma discussão muito complexa, muito polêmica e que precisa realmente dessa maturidade para que encontre uma solução, que não crie um outro problema. Denis, qual a tua avaliação sobre as questões já adotadas, né? Então, a primeira reação, ela naturalmente foi uma reação que foi carregada de impulso e carregada do conteúdo, da bagagem ideológica de quem está no governo. Porque se fosse um governo de outro viés, seria uma outra reação. Isso é inerente à opção política que o catarinense fez.
que a maioria do catarinense fez. O catarinense, na sua maioria, votou num projeto que, entre outras coisas, em nível de gestão, contempla o que vimos. Então, se causou estranheza para alguns, penso que agradou a outros muitos que contemplaram esse projeto. Agora, nós precisamos dividir, e aí está a fineza do assunto, né? Nós precisamos separar, literalmente, o joio do trigo, dizendo o seguinte: a educação, ela reside por sua estratégia, pelo que ela carrega de importância, pelo que ela traz de perspectiva futura a um Estado, a um país, a um município também, na base. A educação, ela precisa se distinguir de determinados aspectos ideológicos, mas no Brasil isso é praticamente impossível. E ela vai carregar os mesmos males e as mesmas virtudes dos processos ideológicos. E os campos estão bem definidos aqui em Santa Catarina e não precisamos ir longe para definir isso. Então, a reação que se teve foi a reação que concerne ao ambiente ideológico que governa o Estado. Agora, se isso do ponto de vista pedagógico das escolas é positivo ou negativo, é algo que o tempo dirá. Eu vi um fator como consequência, tentando avaliar consequências da medida que se adotou, particularmente guardo reservas. A questão, tenho minhas preocupações com a questão da vigilância armada em estabelecimento escolar, mas também penso que o momento pedia isso, como uma reação momentânea. Eu ouvi, há poucos dias, do governador Jorginho Melo, em uma ocasião que estive com o governador, eu ouvi do governador que ele quer isso como um programa permanente de Estado. Ele, no entendimento dele, enquanto Jorginho Melo for governador, esse programa é permanente. Aí nós precisamos partir para um segundo momento que não pode ser tão absolutista assim. E o segundo momento é de analisar. É realmente necessário? Outras providências não surtiram efeito suficiente para desabonar o catarinense da presença do policial, do vigilante com a arma ali diante da escola? O momento, de fato, pedia isso. Agora, no separar ideológico de pedagógico, eu penso que o pedagógico ganhou uma mochila pesada para carregar, porque os professores vão precisar, de alguma forma, inserir aquilo na rotina da escola, explicar, fazer as crianças, os adolescentes entenderem a natureza daquilo, né? A gente sabe que muitas crianças já têm esse tirocínio nesses tempos de hoje, mas outras muitas não têm ainda. Então, creio que pedagogicamente, e eu não sei se a rede escolar de Santa Catarina está preparada para isso, desconfio que não, pedagogicamente será necessário absorver isso ao conceito de sala de aula para que os nossos estudantes entendam a natureza daquilo ali, que não é nenhum fomento à violência, e sim proteção única e simplesmente daquele ambiente. Tocaram num ponto importante os dois novamente, e me parece que esse projeto da Assembleia, essa mobilização da Assembleia, vem cobrir algumas lacunas que têm sido faladas nesse momento em relação a esse tema tão delicado como vocês colocaram. Como, por exemplo, o nosso sistema escolar é municipal, estadual e particular. A questão, especialmente da guarda municipal, da guarda armada nas escolas, como é que isso vai ser trabalhado, né? E a questão técnica de psicólogos para fazer entender as crianças. Me parece que esse projeto da Assembleia, ele contempla, nas três frentes que ele foi distribuído, justamente veio para preencher algumas lacunas, Denis, momentâneas, que exigiram respostas momentâneas, mas que agora nós vamos aprofundar o debate. Não é isso, Altair? Eu penso que sim, concordo contigo. Esse debate ele vai sendo amadurecido, né? O assunto vai, aos poucos, ganhando cada peso, né? Colocado aí na balança, para que realmente, dentro de algum tempo, de um ano, de dois anos, a gente possa ter um discernimento daquilo que funcionou, daquilo que melhorou e daquilo que piorou, que, né, não trouxe efeito em relação ao processo de segurança nas escolas. É uma situação que, ela, como disse o Denis, ela permeia o campo ideológico, né? Cada deputado, dentro da sua linha de atuação, ele vai fazer o apontamento daquilo que ideologicamente está no seu escopo de trabalho, mas também é importante que nós temos a presença de outras entidades, né, entidades técnicas que podem trazer aí uma visão mais prática e pragmática do dia a dia, do que funciona, do que não funciona, experiências em outros países.
Claro que nós temos realidades diferentes, né? Infelizmente, até pouco tempo, esse não era um problema que acometia as escolas brasileiras, diferentemente dos Estados Unidos, por exemplo. Agora passou a ser um problema, virou uma preocupação para os pais, para os professores, para os estudantes. Agora, acredito que é um assunto que precisa ser examinado com muito cuidado, com muita cautela, para que se encontre um projeto e um alinhamento, né? Daqui a pouco, numa escola municipal de determinado município, alguns municípios, né, rechaçaram a questão de guarda armada nas escolas municipais. O Estado, por sua vez, traz essa política. As escolas particulares, inclusive, se manifestaram, né, por meio da sua associação para participar desse projeto. Então, há toda uma discussão que precisa ser afinada. E nessa discussão, aí que está, eu insisto na questão do posicionamento ideológico olhando o perfil de municípios que aderiram e não aderiram. Em muitos casos, gestores municipais que aderiram, eles aderiram talvez muito mais movidos do temor das pessoas, e esse temor ele é sentido nos municípios, né? Ele não é sentido no Estado, ele é sentido nos municípios. O primeiro a ser cobrado é o prefeito, não é? São os vereadores, enfim. Então, em municípios onde, me parece, a cobrança foi maior, houve uma pronta resposta. A gente tem N municípios aí que fizeram contratos temporários, algum até que outro precário, que já está sendo questionado e que vai ser, em tempo, substituído por contratos efetivos com uma melhor constituição, uma melhor base legal. Mas por quê? Porque ali na base pulsou e ainda pulsa uma pressão muito intensa das pessoas que estão naturalmente preocupadas com o que está acontecendo. E aí reside a minha futura preocupação, que esse alinhamento ele tenha um teor mais ideológico que pedagógico. E aí eu penso que vem a linha de arrumação que a Alesc propõe. Porque a forma como a Assembleia Legislativa levanta o debate, ouvindo técnicos, ouvindo gente envolvida na gestão da educação, gente envolvida na gestão da segurança, na estratégia que reúne segurança e educação nesse momento, esse debate aprimorado, apurado, vai nos levar aí sim a um norte que aí esperamos que seja um norte respeitado, né? Amplamente em nível estadual, porque ele vai, eu tenho certeza, descolar dessas questões ideológicas, dessas questões da opção de A ou B, e vai migrar para o que efetivamente é necessário, uma política consistente de segurança para que os seus pais, os pais das crianças e estudantes catarinenses fiquem tranquilos com os seus filhos no ambiente escolar, livres dessa coisa tenebrosa que aconteceu em Blumenau e também em Saudades. Então, penso, Fabiano, que a Alesc vai dar o tom, o rumo, o freio de arrumação para que essa pauta seja menos ideológica e mais técnica. Muito bem, vamos para um rápido intervalo. Voltamos já para tratar de frentes parlamentares e infraestrutura. Fique conosco. Estamos de volta com o segundo bloco da edição extra dessa semana. Agora vamos tratar sobre duas frentes parlamentares que foram criadas na Assembleia Legislativa. A Frente Parlamentar da Infraestrutura e a Frente Parlamentar da BR-470. A iniciativa foi do deputado Oscar Gutz. Recentemente nós tivemos, Denis e Altair, um estudo da CNT apresentado pela FETRANSESC aqui em Santa Catarina, que mostrou a situação alarmante da infraestrutura em Santa Catarina. Altair. A infraestrutura rodoviária de Santa Catarina, ela tem muitos aspectos, né? Ela tem rodovias como a BR-101, que finalmente está duplicada, um corredor importante, que em alguns pontos atende a sua demanda, em outros pontos já se mostra saturada, como a região da Grande Florianópolis. Para isso, a previsão da construção de um contorno viário por meio da concessionária que venceu a licitação e opera o pedágio nesse trecho da rodovia. Fato é que a obra está atrasada há pelo menos 10 anos e tem a perspectiva de ser finalizada ainda em 2023, no mês de dezembro, né? E aí eu quero tocar num ponto seguinte, né? Nós temos a questão da privatização das rodovias, né? Ou da concessão, melhor dizendo, das rodovias, de conceder à iniciativa privada à administração de determinadas rodovias. Nós ainda não temos, pelo menos não me parece, um debate muito estimulado, né? A questão da concessão de rodovias estaduais. Mas acabaria sendo um caminho, e entendo que daqui a pouco, no futuro, daqui a alguns anos, nós teremos essa como uma alternativa que vai se configurar como inevitável
para a melhoria das rodovias de Santa Catarina no que diz respeito ao aspecto estadual. O que a gente viu na administração passada foi um repasse de verbas para muitos municípios, construção de obras, obras, né, aleatórias, diferentes segmentos, e, em contrapartida, um certo desleixo com rodovias estaduais, né? Rodovias que precisam de manutenção e também rodovias que precisam de ampliação. Por isso, eu acredito que o trabalho dessas frentes parlamentares ele será importante no sentido de pressionar as autoridades para que Santa Catarina faça, conceba, né, um planejamento estratégico em relação às rodovias. Então, qual é o plano? O Estado vai conceder esses trechos? Vai conceder os trechos estaduais? Vai estimular concessões dos trechos federais? Ou o Estado vai abraçar essa manutenção, ampliação das rodovias em Santa Catarina? Porque o fato é que o transporte rodoviário é o mais forte, mais importante no Estado, né? As mercadorias, elas circulam, ele é uma base, né, do modal logístico de Santa Catarina, em que pese nós tenhamos os portos, os aeroportos e uma malha ferroviária ainda dispersa, o transporte rodoviário ele é protagonista da logística de Santa Catarina e, como tal, precisa ter essa atenção dos entes públicos e, em especial, o trabalho da Assembleia, mais no sentido de fiscalizar, de cobrar, e acho que precisa ter essa iniciativa de fazer com que seja estabelecido um planejamento para o futuro, para o que pensamos ser necessário para daqui a 20, 30, 40 anos, para que lá na frente esses problemas não continuem ocorrendo como nós estamos vivenciando hoje. Denis, me parece que também essas frentes vêm preencher uma lacuna de representatividade dessa questão infraestrutura, né? Porque até pouco tempo atrás a gente via deputados levantando essa bandeira, o deputado da infraestrutura, né? Agora é uma frente parlamentar mobilizada. Qual a tua avaliação? Eu vou começar de algo bem bairrista aqui do Sul, e o Altair por muito tempo conviveu com isso na sua rotina do passado aqui no Sul. Nós sempre tivemos a característica aqui, e outras regiões também, eu diria até que o Sul e o Oeste, muito mais, né, da bancada regional, né? Aqui no Sul, os deputados aqui trabalham, via de regra, muito unidos nessas questões regionais. E penso que isso aqui para o Sul trouxe resultados expressivos. Eu diria que hoje nós temos aqui no Sul uma malha rodoviária que está em condições muito melhores do que em regiões mais pujantes que a nossa. E aí está o exemplo de Blumenau. Criciúma é hoje uma cidade que tem, trocando em miúdos, pelo menos 5 bons acessos. Nós temos uma rodovia que não tem 5 anos, que é uma via expressa aqui, que te oferece a condição de, em 9 minutos, ir da BR-101 ao centro de Criciúma. Então, hoje, em Criciúma, enquanto cidade polo do Sul, nós temos um privilégio que Blumenau não tem. Uma das grandes cidades do estado, Blumenau, que é maior e bem maior que Criciúma, Blumenau hoje se vê estrangulada, e isso prejudica enormemente o crescimento, o progresso de Blumenau e região. Isso é um negócio vergonhoso. E esse é um passivo que vai se acumulando anos após anos, e penso que daí entra o exemplo que eu falei antes, da mobilização regional. Por muito tempo, os deputados daqui, e hoje eles ainda mantêm, até baixou um pouco a poeira, mas até pelos ganhos que tivemos aqui nos últimos anos, vão ter que difundir outras bandeiras, penso, né? Mas me parece que outras regiões começam a aprender o resultado disso, que o Sul fez lá atrás, um movimento pela infraestrutura regional. E olha que nós temos aqui ainda muitas obras paradas, várias necessidades, mas o básico a gente tem em boas condições aqui no Sul, o que outras regiões não têm. A gente vê situação de rodovias do Oeste, por exemplo, é um negócio calamitoso, não é? E se deixar chegar a esse ponto, a Serra, que não está longe de nós aqui, também é outra região que até teve alguma evolução, mas ainda sofre bastante. E chegamos de novo no grande papel da Assembleia Legislativa. Os deputados que aí estão dentro de um ordenamento constitucional para legislar, mas eles estão também para representar. E esse representar se torna hoje tão ou mais expressivo que o legislar, porque já se legislou tanto, já se tem tanta lei para tudo, que hoje, cada vez mais, os deputados precisam encarnar esse papel de representante das mazelas regionais. E aí está a infraestrutura como uma enorme mazela. Não que não tenhamos problemas na saúde, na educação, como áreas estruturantes, temos, mas a infraestrutura é que faz chegar e sair essas soluções para outras áreas. E me parece que, cada vez mais, os deputados estão imbuídos disso. Por isso, vejo essas frentes parlamentares
muito interessantes, promissoras, porque elas se tornam canais de pressão. E aí eu reforço o exemplo aqui do Sul. Isso funcionou por muito tempo no exemplo da nossa região e creio que outras regiões poderão se beneficiar com isso a partir do momento em que frentes fechem questão para fazer pressão pelo que devem fazer. A questão da 470, eu queria ver um pouquinho de vocês dois. É uma novela antiga, desde que eu me conheço por repórter, já faz um bom tempo, senhores. É uma questão que pesa. Foi prometido lá atrás, nos diversos governos passados, a duplicação, ela começou, existem trechos duplicados, mas é uma novela que se arrasta. Tem algumas considerações de vocês, quando é que haveria alguma saída para a gente acelerar esses processos? Santa Catarina pena tanto, é um estado tão produtivo com essa questão da infraestrutura precária, e a 470 é o principal corredor de escoamento da produção do Oeste e bota a produção nisso, Altair. É uma situação que se arrasta há muitos anos, como tu disseste, né, Fabián, e que ela exige justamente essa cobrança política. Porque entra governo, sai governo, e o que a gente percebe é que o aporte de recursos para Santa Catarina, ele acaba sendo muitas vezes negligenciado. Às vezes tem o orçamento, os trabalhos estão em andamento, mas aí chega o que eles chamam de uma contingência, um contingenciamento, o que nada mais é do que cortar, tirar dinheiro das rodovias de Santa Catarina. No governo passado, nós tivemos alguns casos, né, de orçamento que acabou sendo cortado para o uso desse dinheiro, até mesmo em manutenção em outras frentes aqui em Santa Catarina. E aí eu volto naquele ponto que eu estava comentando antes sobre o planejamento, né? É muito difícil ter essa previsibilidade de, muito bem, começou a rodovia, vai terminar no ano tal, a empresa que eventualmente tem o interesse de se instalar aqui pode ter certeza que vai se instalar determinado ano que vai ter a rodovia, vai conseguir escoar o seu produto, vai conseguir fazer o desenvolvimento dos seus negócios enquanto empresa. Ou então o cidadão pode ter a segurança, a garantia de que vai ter uma rodovia mais segura, mais humana, né, com menor número de acidentes. Então, esse exemplo da BR-470 ele é emblemático em relação à falta de planejamento que nós temos no país como um todo. E até para voltar um pouquinho no assunto anterior, em relação às rodovias estaduais e a falta de planejamento em relação a essas propostas, né? Eu que sou natural de Criciúma, que volta e meia estou no sul do estado, também acompanho a questão da SC-445, né? Que entra da BR-101 por Içara e chega a Criciúma, a duplicação dessa rodovia. Nós temos um projeto que foi aprovado com um repasse de recursos previsto, né, pela administração anterior, mudou a administração, o governo, aí não, o projeto vai ter que ser rediscutido, nós eventualmente vamos ter que fazer alguns cortes, o prazo não vai ser mais cumprido. Então, essa falta de segurança jurídica, essa falta de planejamento, ela acaba afetando diretamente no dia a dia do cidadão. Então, a concessão, a privatização das rodovias, pagar o pedágio, vai resolver o problema? É preciso também ter um estudo, que se saiba. Olha, o custo vai ser tanto, mas o benefício vai ser esse outro. Nós vamos ter mais desenvolvimento, mais segurança. Então, por isso que essas frentes elas são importantes para que esse trabalho ele possa ser melhor estudado, melhor planejado. E, é claro, aquela pressão para que realmente aquilo que foi acordado antes seja cumprido depois e não tenhamos aí esses para e anda, né, para fazer uma alusão ao assunto que nós estamos discutindo. E algumas vezes mais para do que anda, né, Altair? Denis, a questão da 470, amigo. Nós estamos falando de rodovias federais. Santa Catarina já teve em governo recente, isso foi amplamente divulgado, questionado e é uma pauta que voltará à tona, o fato de investir dinheiro estadual em rodovia federal. Isso gera N controvérsias, inclusive problemas de ordenamento legal. Ok, mas é preciso resolver o problema. E como foi dito à época, a exaustão, é dinheiro do catarinense. Sendo de lá ou de cá, é dinheiro do catarinense, que precisa retornar sob forma do pagamento de uma dívida histórica. E penso que hoje, em Santa Catarina,
existem duas grandes dívidas históricas da União para com o nosso Estado. Esse contorno viário de Florianópolis, que finalmente está agora andando, não é que aquilo ali é outra situação que deveria ter sido planejada e executada há muito mais tempo, e ele virá parcial, né? Ele precisaria ser mais amplo ainda, mas, enfim, já é um desafogo, e a BR-470. Né? Deixar chegar a esse ponto é resultado de um desleixo que permeou gerações de representatividade e, acima de tudo, a falta de cobranças efetivas junto à União. Vou precisar trazer um outro exemplo regional aqui, que o Altair conhece. Há poucos dias eu tive uma conversa com um ex-deputado federal aqui do Sul, que fez por muitos anos um trabalho exemplar de briga. Chegou a ser chato, e ele admitiu isso, mas teve resultado de briga pela duplicação da BR-101 aqui no Sul, que foi uma briga de muita gente, mas teve um deputado que encarnou isso, porque ele por muitos anos tocou quase que sozinho uma frente parlamentar com esse viés, que foi o ex-deputado federal Ronaldo Benedetti. Eu conversava há poucos dias com ele e a gente estava rememorando essa questão de como é bater nas portas de Brasília para conseguir conquistas, como foi a duplicação da nossa BR-101 Sul aqui, que envolveu a construção de uma ponte bilionária, como a Ponte de Laguna, e uma obra realmente muito cara, mas que saiu do papel e hoje cumpre um resultado muito expressivo para a economia e a mobilidade aqui do Sul, que deveria ser algo que haveria antes ainda de ter sido contemplado para a BR-470. Talvez não em toda a sua extensão, mas uma expressão muito maior do que temos. E o que que acontece? O deputado contava que foi necessário bater em muitas portas centenas de vezes. Então é uma questão de alguém liderar isso, de alguém pressionar junto à Brasília, usando da representatividade estadual. E aí a Assembleia pode também cumprir esse papel com as conexões naturais que existem entre os deputados estaduais e os federais, os senadores, enfim, como caixa de ressonância da sociedade. E aí voltamos à necessidade das frentes parlamentares como organismos, como foi esse da BR-101 Sul, que citei de exemplo antes, organismos que servem como instrumento de pressão e de representação da sociedade. Eu creio que agora um caminho está sendo tomado de uma forma mais clara e mais objetiva atrás dessas soluções que tanto ansiamos. Muito bem, assim encerramos esse bloco. Vamos falar mais uma vez de BR, mas antes eu quero fazer uma consideração. Historicamente, normalmente volta 10% do que Santa Catarina manda de impostos para a União, que retorna para o Estado. Então, essa discussão é pertinente e a infraestrutura precaríssima do Estado está aí para provar que é um desequilíbrio muito grande e que somente com a pressão política, porque em Brasília tudo funciona em pressão política, é que vamos solucionar. Então, são meritórias as frentes. Por falar em frente parlamentar, o deputado Maurício Peixer anunciou, coordena a frente de acompanhamento da duplicação da BR-280. O deputado anunciou audiências públicas e vistoria em loco dos trabalhos da BR-280, que é um corredor importantíssimo do norte do estado, Jaraguá do Sul, Porto São Francisco, conexão com Joinville, é uma região com perfil produtivo diferenciado, mas não menos importante do que do oeste. E é o mesmo problema, é o mesmo dilema. Altair. E aí conecta com aquilo que o Denis falou sobre a questão da pressão parlamentar em relação às obras, né? Nós tivemos um exemplo que é notório, que é do próprio ex-deputado estadual Manuel Mota, da região de Araranguá, que coordenou, né, uma frente, um trabalho para ir lá trancar a BR, para fechar, para dizer que não passa, porque precisava da duplicação. E essa estratégia da audiência pública, das reuniões, eu acho que ela é válida no aspecto de que acaba engrossando essa pressão, né? Acaba fazendo essa mobilização na base, junto ao eleitor / cidadão. Perfeito, Altair. Temos mais um minuto, estamos acabando o bloco, para o Denis fazer as suas considerações em relação à BR-280 e à frente parlamentar que lá vai vistoriar os trabalhos. É outra região que deveria há muito já estar contemplada por uma estrutura mais qualificada, pela sua importância estratégica, econômica, pelo retorno que confere, e vamos lá. Não é toda a região que, por sua característica, tem que ter rodovias duplicadas, amplas, enfim, rodovias de pistas simples que estejam bem conservadas, cumprem o seu papel também, mas não é o caso. Estamos falando de uma região altamente próspera, concentradora de recursos e que reside na mesma situação que o Altair coloca e concordo plenamente. Aliás, algo que já mudei de ideia. Há muito tempo achava que o parlamentar deveria ser mais legislador do que esse meio de campo do executivo. Porém, se legislou tanto já nesse país que, hoje em dia, o parlamentar tem que cumprir esse papel de ponta de lança das demandas regionais, estaduais, perante as esferas de poder nas quais está conectado. E o caso da 280 é mais um que, se houver essa pegada política, tende a se resolver.
Muito bem, se encerra aqui o segundo bloco da edição Extra dessa semana. Vamos para um breve intervalo e voltamos em seguida para falar de reforma administrativa e comércio varejista. Fique conosco. Estamos de volta para o terceiro e último bloco da edição Extra dessa semana. Neste momento, vamos tratar sobre a reforma administrativa do governador Jorginho Melo, que foi aprovada na Comissão de Finanças da Assembleia Legislativa, e também na Frente Parlamentar do Comércio Varejista, que teve sua primeira grande reunião e audiência pública na Assembleia Legislativa, que foi muito movimentada com empresários, com o secretário do Estado da Fazenda, autoridades, enfim, o debate foi intenso. Mas vamos começar com a reforma administrativa do governador Jorginho Melo. Eu quero ouvir os nossos convidados, começando por você, Denis, sobre essa questão. Foi aprovada na Comissão de Finanças a reforma do governador Jorginho Melo e creio que ela deve avançar sem maiores problemas na Assembleia, nas demais instâncias, porque é prática que os deputados deem um voto de confiança ao governador que chega e que promove as suas mudanças, não é isso? Exato. Eu diria que a Assembleia cumprirá um papel cidadão nesse episódio. Por quê? Porque a reforma é necessária. Ah, mas ela é necessária porque cria secretarias? Não necessariamente. Ela é justa porque ela é a oportunidade, a reforma, de o governador colocar em prática o plano dele, que é um plano que tem as suas particularidades, que exige, por exemplo, uma secretaria de indústria e comércio, que exige secretarias que não existiam no governo anterior, que exige o status de secretaria para a defesa civil, que, aliás, faz jus a isso, e que exige o novo status da secretaria de segurança, diferindo daquele colegiado do governo anterior. Então, há uma série de peculiaridades que é o ritmo que cada governo pretende imprimir. Então, aprovar uma reforma, desde que ela não seja custosa, e aí está um aspecto interessante, ao que se apresentou até agora, a exaustão, o governador Jorginho Melo propõe uma reforma que não onera o Estado. Não é? Ele tem dito, e os seus assessores próximos também, que estamos falando de uma reforma que vai lidar com os mesmos recursos humanos, com a mesma estrutura já existente, apenas fracionando, separando daqui, dali, de acolá. E se assim é, mantendo uma estabilidade do ponto de vista orçamentário, com funções bem definidas e não sendo apenas e tão somente uma partilha de bolo com fins partidários, é justo que o governador tenha esse voto de confiança para poder governar ao seu ritmo. Então, por conta disso tudo, creio que a Assembleia cumpre o papel republicano de debater o que deve ser debatido, mas chancelar, viabilizar tecnicamente aquilo que o governador já tenta fazer ao seu modo no seu governo. Altair, a reforma política administrativa do governador Jorginho Melo já passou no primeiro teste de fogo na Assembleia, que é a Comissão de Finanças. É um praxe, né? Esse cartão de visitas dos deputados ao governo que se instala. Eu gostaria das suas considerações sobre isso. Pois é, Fabiano, faz parte do jogo democrático esse voto de confiança dos deputados estaduais para o governador, que foi legitimamente eleito por ampla maioria de votos e que precisa estabelecer o seu ritmo, né? Organizar o Estado aos seus moldes. Esse é um aspecto fundamental. Os deputados, eles, por mais que divirjam de pontos A, B ou C, eles precisam dar esse voto de confiança ao governador. E tem um outro aspecto, que a reforma ela também não prevê mudanças tão significativas em relação à máquina pública. São alguns ajustes, são algumas redistribuições, e como o próprio governo do Estado anuncia, esse arranjo administrativo ele não onerou os cofres públicos, pelo menos ao que se saiba em uma primeira análise, de uma forma que precisaria ser discutida, questionada, né? Aí sim os deputados teriam esse papel de eventualmente colocar um freio, né? Afinal de contas, essa é a função dos deputados também, servir como um contrapeso para a administração estadual. Agora, não vejo que caiba algum tipo de reação mais efetiva por parte dos deputados para vetar esse ou aquele ponto, até porque essa reforma administrativa ela não traz mudanças tão substanciais para o Estado naquilo que concerne ao dia a dia do cidadão, aquilo que vai efetivamente mudar de uma forma ou de outra a vida das pessoas. Denis, sobre ainda a questão da reforma administrativa, como cidadão e como jornalista, já é possível perceber, é perceptível as mudanças que o governador fez no dia a dia do acompanhamento jornalista e também do cidadão? Denis, Luciano? Já é possível sim. O governador ele teve uma grande dificuldade, não é? Que agora ele está terminando de dirimir, que foi a montagem da equipe.
mas o perfil de governo ficou muito claro desde o princípio, né? A divisão das atribuições, quem faz o quê, qual secretaria cuida disso, daquilo, daquilo outro. O governador foi cuidadoso nesse sentido e ele me parece que fez uma boa separação do ponto de vista técnico. Aqueles que defendem o Estado mínimo, totalmente mínimo, vão dizer: ah, mas com 5 secretarias toca. Não toca, né? Não resolve os problemas, não atinge a solução das questões. E se você consegue fazer um governo múltiplo, com diversas frentes e tendo o mesmo custo para o cidadão, o que importa para o cidadão não é o número de secretários, e sim as soluções chegarem, desde que isso se faça dentro de uma contabilidade razoável, né? Que não seja algo que vá levar por diante as economias do Estado. E, ao que parecemos, o governador Jorginho tem, até por premissa, feito até aqui, nessa divisão de tarefas do secretariado, uma montagem de governo com um cuidado, né? Com um cuidado do ponto de vista orçamentário. Agora, a Assembleia, ela tem, por seu turno, se caracterizado, eu diria, por uma certa independência em relação a esse início de governo, Jorginho. Eu não vejo uma Assembleia que não questione e não vejo, ao mesmo tempo, uma Assembleia com perfil de uma oposição contumaz. Eu vejo uma Assembleia centrada, no sentido de dizer: olha, isso aqui cabe, isso aqui não cabe. Creio que esse fator, quando chegar ao plenário, por exemplo, a reforma, nós ouviremos algumas situações dizendo: olha, mas talvez por que isso aqui, por que aquilo? Mas também não vejo tantos reparos assim à reforma que está proposta. E vejo, sim, que áreas importantes estão contempladas na reforma. Então, enquanto cidadão, observo que temos um bom passo dado do ponto de vista executivo e isso será confirmado com o aval legislativo. Altair Maganinho, cidadão e jornalista, Altair Maganinho, já percebe as mudanças feitas, promovidas pelo governador Jorginho Melo no seu dia a dia? Exatamente, né? E tem uma secretaria que foi recriada, que tem esse papel importante em relação a planejar o Estado, né? A Secretaria de Planejamento, aquilo que a gente vinha conversando nos assuntos anteriores, em relação a se estabelecer o que se objetiva para o Estado dentro dos próximos 5, 10, 20, 40 anos, por que não? Até porque o Estado precisa entender quais são os rumos com base também nas suas vocações, na aptidão daquilo que se produz, daquilo que se desenvolve aqui no Estado de Santa Catarina. Então, nesse aspecto da reforma, eu acho que uma pasta que venha a contribuir, não necessariamente onerando os cofres públicos, porque houve aí uma redistribuição, os servidores que antes trabalhavam no planejamento foram para a administração, foram para outras pastas, agora voltam para esse guarda-chuva do planejamento, justamente focados em pensar o Estado daqui para frente, pensar aquilo que queremos, que objetivamos, que situações precisam ser melhoradas, e agora nós temos uma série de ferramentas que a tecnologia nos propicia para identificação de indicadores, para a análise deles e a transformação desses números, dessa conta fria, para algo mais humano, para aquilo que precisa ser resolvido, seja lá na saúde, na educação, na infraestrutura, como nós comentamos. Então, esse é um ponto que eu acho que é importante dessa reforma, a volta da Secretaria do Planejamento. Vamos passar para o nosso próximo e último assunto, que também é muito importante, foi debatido fortemente na Assembleia nessa semana, que é a questão do empreendedorismo e do comércio varejista. O deputado Nilson Berlanda coordenou a primeira reunião da Frente Parlamentar de Apoio ao Comércio Varejista, que também vem preencher essa frente, uma lacuna. O comércio varejista nunca teve assim uma representatividade estabelecida politicamente. Me parece que é uma iniciativa das mais acertadas. A reunião foi extremamente concorrida com o secretário da Fazenda, Cleverson Sievert, empresários de todos os ramos, inclusive empresários de alcance nacional. E o debate girou em torno de vários temas, mas principalmente sobre a questão do e-commerce e a invasão chinesa, né? Que isso preocupa muito a todos nós como cidadãos e também os comerciantes, evidentemente. Lembrando que é no comércio varejista onde se recolhe o ICMS, que é o principal imposto do Estado de Santa Catarina. Denis Luciano. O comércio varejista, ele contribui de uma forma tão forte para a economia catarinense que creio que voltamos ao tema que eu citei mais cedo aqui de pagamento de dívidas históricas. Creio que esse espaço que está sendo conferido agora ao comércio varejista, seja em nível de executivo, como citamos antes, com uma secretaria que se apropria dessa pasta, desse segmento, seja com o legislativo também se apropriando desse debate pela interessante iniciativa do deputado Berlanda,
creio que a gente começa a pagar uma dívida histórica com um segmento que é um motor também da economia catarinense, porque, vamos lá, ele, ao mesmo tempo em que gera empregos, distribui a economia, dá acesso a serviços dos mais importantes aos catarinenses, está capilarizado, né? O comércio varejista está nos 295 municípios de Santa Catarina, com maior ou menor porte, mas está em toda parte. Então, é uma força impressionante do ponto de vista do trabalho, da representação, segue normas que são muito rígidas, não é? Gera empregos que, se por vezes não são os que melhor remuneram, mas são empregos que conferem porta de entrada ao mercado para muitos trabalhadores, e é um setor que agora está assustado. Ele está acuado do ponto de vista da sua livre atuação em função de uma concorrência externa muito forte e em função da concorrência que o e-commerce oferece. Muitos desses já vão se adaptando, né? E às vezes não contam com normas tão amistosas assim para se adequar. E aí entra um papel importante do poder público e a Assembleia ouvindo essa turma para dizer a eles o seguinte: olha, isso aqui a gente pode fazer para melhorar a vida de vocês no sentido de ter acesso a melhores dispositivos para suas vendas, com regramentos legais, para chegar nos clientes por um e-commerce sustentável, que ao mesmo tempo mantenha a loja lá do meio da quadra, da esquina aberta, mas que também tenha o online como uma prestação de serviço para as vendas. Então, essa integração estava faltando. Nos parece que o comércio varejista estava aí para pagar imposto, para ajudar a sustentar o cofre do Estado, mas não era ouvido, não tinha audição nessa história. E agora, Fabiano, passa a ter audição. Altair Magarinha, as suas considerações sobre a Frente Parlamentar do Comércio Varejista e essa questão do e-commerce, do comércio como um todo e ICMS. É fundamental essa união de esforços em relação aos atores do comércio varejista para que possam se sentir aí representados, ter a sua voz e ter a sua vez, né? Nós estamos num contexto de avanço tecnológico, né? As novas ferramentas elas estão aí e o comércio via internet, ele, que no começo era visto com uma certa desconfiança, as pessoas, né, até hesitavam, ah, vou comprar um negócio pela internet, será que vai chegar? Será que vai vir de que jeito? Né? Agora não, agora é uma realidade, né? E a pandemia também acelerou muito isso. E pelo contrário, a gente observa, e às vezes até é um pouco triste andar, né, na praça, no comércio, né? Às vezes a gente olha, pá, tinha uma loja aqui, fechou, ou se mudou para um lugar menor, porque é muito imposto, muito dinheiro, tem que pagar aluguel, energia, água, internet, enfim. E aí a concorrência com o comércio digital, ela ficou muito forte. Muito bem, considerando o comércio digital regulamentado, que também paga os seus impostos, mas que tem uma cadeia de atuação diferenciada. Agora, se a gente for considerar um setor que burla essas normas, né, essas importações que acabam infringindo, que acabam buscando subterfúgios para pagar menos impostos ou para não pagar impostos, né, acaba destruindo o comércio local, as boas empresas que nós temos estabelecidas aqui em Santa Catarina. Então, essa frente ela vem, com certeza, para melhorar a vida do empreendedor de Santa Catarina. Muito bem, Denis. A tua avaliação sobre o comércio aí do Sul, esse impacto do e-commerce, a questão tecnológica e também pode falar mais um pouquinho, discorrer mais um pouco sobre essa frente parlamentar liderada pelo deputado Nilson Berlanda. Olha, em linhas gerais, eu vejo que o comércio catarinense, e aqui no Sul há essa perspectiva, ele reage bem ao e-commerce. A gente tem dificuldades pontuais, tem, mas existe também uma incorporação desses empreendedores, em maior ou menor grau, aos desafios que o e-commerce impõe, de fazer o seguinte: são marcas às vezes consagradas em nível municipal, regional, e que quando vem aquela concorrência que está nos nossos smartphones aqui, varrendo a gente com preços que são convidativos, mas por vezes com a qualidade que não é tão convidativa assim, enquanto que a gente tem aqui do lado o lojista que pode até estar cobrando mais, mas daqui a pouco ele tem uma garantia, né? Ele tem uma relação humana, mas ele também entende que precisa estar no e-commerce. Então, me parece que esse ambiente todo provocou, de tempos para cá, uma reação do comerciante já estabelecido para que ele também marque essa presença. Então, creio que vivemos uma fase de aprendizado, de migração, de sapiência de que o negócio físico é necessário, mas que o negócio digital é fundamental hoje em dia. E que casar os dois é algo que, primeiro,
É positivo para essa cadeia econômica, porque vai continuar gerando imposto, vai continuar empregando a funcionária, o funcionário, mas que o digital servirá para fortalecer esse mesmo negócio que daqui a pouco está expandindo, está abrindo mais portas, está conectando com mais pessoas. Então, me parece, eu vejo com otimismo isso. Já via com otimismo esse movimento e agora vejo ainda mais porque, finalmente, esse segmento terá voz. E essa voz representada pela Assembleia, Fabiano, pode crer que vai fazer muita diferença, porque agora eles vão ter, esses comerciantes que estavam isolados até então, para onde direcionar os seus clamores e transformar isso numa agenda de pautas em benefício desse crescimento, desse segmento, que é muito importante para a nossa economia. Muito bem, Altair Magalhães, as considerações finais, um minuto e meio para essa questão do e-commerce, que nós temos falado aqui. Lembrando que o deputado Nilson Berlanda é do ramo varejista, conhece a fundo o tema. É fundamental que exista esse fomento para o empreendedor de Santa Catarina. Lembrando que, às vezes, esse comércio, né, ele é tocado também pelo microempreendedor ou pelo empreendedor individual, né? Aquelas pessoas que encontraram dentro do empreendedorismo uma saída, né? uma possibilidade de encontrar o seu sustento diante de N fatores, né? Como a pandemia, a redução em alguns postos de trabalho. Então, essa iniciativa ela precisa avançar e avançar cada vez mais no sentido de proteção desse comerciante, desse pequeno, via de regra, um pequeno comerciante, né? Nós temos grandes empresas em Santa Catarina, grandes potências também no ramo têxtil, né? Do ramo da confecção, que sofrem com esse ataque frontal da mercadoria chinesa, como o Denis falou, não necessariamente da melhor qualidade, essa mercadoria que vem de fora, em detrimento do bom produto que é feito aqui em Santa Catarina, made in Santa Catarina, né? Então, é por isso que vale a pena prestigiar nós, enquanto consumidores, e também as entidades públicas se colocarem à disposição numa forma de pressão, de cobrança, para que haja um equilíbrio, haja uma isonomia em relação ao comércio, e que possamos, todos nós, enquanto Estado de Santa Catarina, sermos beneficiados em relação a esse importante setor econômico. Pois muito bem, felizmente chegamos ao fim de mais uma edição extra. Quero agradecer imensamente a participação do jornalista Denis Luciano, ESC TV de Criciúma, Altair Magalhães, Portal ESC Todo Dia, duas sumidades do jornalismo catarinense, e também agradecer imensamente a você que nos acompanhou. Até o nosso próximo encontro.